create. You create. You create. You resonate. You resonate. You resonate. Now, dominate with Jelly Smack. Jelly Smack is a tech company that launches top creators to the top of their game. Jelly Smack puts you on more platforms and gets you more views. Gets you more views. More insights. More opportunity. Where you started has nothing on where you can go. Become your own genre, your own industry, your own universe. Why stop at creator? When you can be an icon. You made it big. Now make it bigger. Jelly Smack. Go bigger. Boa tarde, tudo bem? Sou Carol, como a Rafa disse, sou líder de parcerias para o Brasil da Jelly Smack. E, bom, alguém me ajuda aqui? Agora sim. Para quem não conhece, a Jelly Smack é um unicórnio global que utiliza tecnologias proprietárias de inteligência artificial e uma equipe enorme para super performar e trazer mais visibilidade para o conteúdo multiplataforma, um conteúdo que você já gravou e estender cada vez mais a vida útil dele. A gente tem o objetivo principal de transformar os criadores de conteúdo hoje em ícones digitais do amanhã. Primeiramente, obrigada, time YouPix, pelo convite. Eu já estive várias vezes no YouPix Summit, já fiz cursos do YouPix, então, para mim, é uma super honra estar desse lado hoje. E hoje a gente vai falar sobre um assunto que eu sou super apaixonada, que é como você, criador de conteúdo, você, manager, empresário, consegue aproveitar cada vez mais o potencial daquele conteúdo que já foi gravado e está ali parado muitas vezes. E gerar cada vez mais receita, mais seguidor, mais alcance e mais redes sociais também. Cada vez mais alavancando o seu negócio digital e trazendo, como a gente falou, o seu negócio para um ícone digital do amanhã. E o melhor de tudo isso é sem nenhum trabalho extra, sem nenhuma mão de obra extra. Acho que é o melhor dos mundos, né? Bom, ao longo da minha experiência, trabalhando com conteúdo e marketing de influência, eu sempre procurei entender quais são as dores dos criadores de conteúdo. A vida deles, de vocês, é, ao mesmo tempo, uma realização de um sonho. Muitos de vocês deixaram o trabalho que tinham antes para começar uma nova profissão, uma nova carreira. E a gente sabe que, ao mesmo tempo, isso é um corre sem fim. Então, você sempre busca mais pessoas para trabalhar, mais marcas para trabalhar e mais redes sociais para estar presente. E para ter sucesso a longo prazo, vocês precisam fazer com que o conteúdo de vocês se destaque em meio a um outro mar de conteúdos, mar de outros novos creators e um mercado cada vez mais saturado e que começam com redes sociais dia após dia, surgem novas outras. Aliás, semana passada, eu estava lendo uma pesquisa que fala que hoje, atualmente, existem 25 redes sociais. Obviamente que não estamos presentes nas 25 delas, mas 25 é muita coisa, haja conteúdo, haja criador de conteúdo. Ao longo da minha experiência com a Jelly Smack, a gente conseguiu identificar diversos entraves, né, dos criadores de conteúdo, da vida do criador de conteúdo. O primeiro deles é cada rede social é diferente, cada rede social tem um algoritmo diferente, uma linguagem diferente, uma plataforma diferente. E... eu acho que está errada a apresentação, não é essa? Tem uma outra versão atualizada que mandaram. Bom, eu vou falando aqui, enquanto eles colocam. Isso. Como eu falei, cada rede social é diferente, com linguagens diferentes, plataformas diferentes, algoritmos, e é muito difícil a gente ser expert em todas elas, saber o formato de cada uma delas e como que a audiência de cada uma delas performa. Como eu falei, são 25 redes sociais, mas nem nas 25 a gente está presente. Eu posso colocar aqui as 5 principais. E existe uma média, mais ou menos, de que dessas 5, cada criador de conteúdo é especialista em 2. Então, ainda tem 3 ali para a gente conseguir aproveitar cada vez mais a performance e a monetização delas. A segunda,
O segundo entrave que a gente identificou é muito que o crescimento ele leva tempo, tanto para ter seguidores, quanto para você conseguir produzir um conteúdo. Muitos de vocês trabalham sozinhos, não tem uma equipe grande para isso. Então, para você conseguir produzir um conteúdo desde a ideia até a finalização, leva muito tempo para isso. E o terceiro é, muitas vezes a gente não tem dinheiro para promover tudo isso. E eu não só falo em promoção de campanha, de publicidade de fato, de publicação de seu conteúdo, mas eu falo de equipamento, de poder ter uma câmera boa, um editor bom. Isso leva tempo e leva dinheiro também. Deixa eu ver se é o próximo, vamos ver. É, aqui é uma pesquisa que a gente fez ao longo desse ano, com diversos criadores de conteúdo que trabalham com a gente, desde mais nichados até maiores, desde menores até menores número de seguidores, maior número de seguidores. E aí a gente conseguiu identificar esses principais entraves, como eu falei, que cada um deles faz com que a gente tire a ideia cada vez mais da gente trabalhar para o algoritmo e trabalhar com o algoritmo. Ótimo. Aqui a gente colocou algumas das responsabilidades que um criador de conteúdo tem. É coisa pra caramba para uma pessoa só fazer. A gente vive em um cenário de evolução e competição cada vez mais. Bom, as meninas acabaram de falar aqui sobre esgotamento, sobre você ter que estar presente em todas as redes sociais, filmar tudo, fazer tudo a toda hora. E isso, obviamente, ou ele leva a uma saturação total ou ele leva um burnout. Então, a gente sabe o quanto que os creators estão cada vez mais sobrecarregados e exaustos com esse cenário que vocês têm em mãos. Esse esgotamento do processo como um todo, né, da ideia, como eu falei, até a concepção de fato e publicação daquilo, metrificação e mudança de todos os conteúdos. E chega um nível que os creators têm uma dúvida de como que a gente eleva cada vez mais o patamar da marca. Eu acredito muito que um creator ele não é só criador de conteúdo, ele é uma marca como um todo. E, por isso, muitas vezes vocês não conseguem investir o dinheiro que vocês precisam para elevar essa marca para o próximo patamar. Muitas vezes você não tem experiências em como trabalha as outras plataformas, não sabem como que as outras plataformas têm o algoritmo e a entrega deles. E aí fica aquele receio. Eu acho muito curioso quando a gente fala de vídeo viral. O que faz um vídeo viral? O que faz eu postar um conteúdo hoje, daqui 3-4 dias eu postar um que é muito parecido e ele ter, sei lá, 5 vezes mais de visualização do que ele teve antigo? Acho que não tem uma receita ainda, né? Alô, Instagram, o que é o seu algoritmo? Alô, Facebook até. E é por isso que a gente junta um time de especialistas para conseguir burlar esse algoritmo que a gente não sabe ainda. Para o algoritmo, a gente não tem Vamos lá. Legal. Para o algoritmo, a gente não tem uma resposta do que ele funciona ou como não. Mas, se tem alguma coisa que a gente consegue aproveitar ao máximo desses algoritmos, é a fórmula para atingir o potencial do seu conteúdo. Então, otimizar e capitalizar o conteúdo que você já faz hoje e fazer com que ele funcione em outras plataformas. Dessa receita toda, desse bolo de receita, acho que a gente pode colocar sempre como... A primeira parte é a estratégia de tendência, então, o que está performando, o que não está performando. Mais cedo teve o painel da Meta com o Abud e com a Paula, e foi incrível, porque eles falaram muito sobre como monetizar dentro do Facebook e o quanto você deve olhar o que já existe no mercado e talvez pegar referências, o famoso não copia, faz igual, mas não copia. Então, como que você pode colocar a sua linguagem dentro desse conteúdo? Acho que essa é a primeira parte da receita. A segunda parte é a gente fazer versões AB daqueles conteúdos, entender o que performa, o que não performa, qual que é a melhor forma, o melhor desempenho desse, fazer avaliação e comparar um com o outro, sempre para tentar chegar um pouquinho mais perto do que o público quer ver. E já emendando para o terceiro, que é a voz do público. Então... entender o que de fato cada um deles quer ver em cada uma das plataformas, qual é o tipo de comentário. Eu posso até colocar um exemplo aqui, a gente estava fazendo um trabalho essa semana com o nosso time de performance e eles falaram muito sobre como a gente tem comentários específicos dentro do Facebook que mostra que Facebook é uma galera de 24 mais, 30 mais.
E foi uma galera mais família. Então, que tipos de creators vão conseguir performar dentro do Facebook e que a gente consegue explorar cada vez mais esse nicho ali dentro. E isso é parar, olhar o que o seu público fala, ler o comentário e identificar a voz que tem em cada uma dessas plataformas. Gente, ignora, tá? Não tá... Bom, eu queria voltar só nesse último. Dá para voltar aqui? Dá. A ideia aqui é que a gente consiga fazer todos esses itens ser da Jelly Smack, tirar toda essa responsabilidade dentro de vocês e deixar vocês fazerem o que vocês fazem de melhor, que é o criar. Muitas vezes a gente cuida tanto do corre, que é, como eu falei, entender o algoritmo, publicar, editar, ter ideia e etc., que a gente deixa de fazer o que é mais importante no final, que é o criar de fato. Vamos ver se eu consigo passar. Tá. Bom, a Jelly Smack, então, entrando um pouco mais no nosso contexto, a gente tem um ponto inicial aqui que é o que a gente precisa fazer, a gente já sabe, mas como que a gente faz? Qual que é a chave do nosso sucesso para isso? A Jelly Smack acredita muito que é buscar parceiros que auxiliem vocês nesse crescimento. Conectando de novo agora com o que a gente acabou de ouvir das meninas, não adianta tentar fazer tudo, muitas vezes a gente não vai conseguir. Então, como é que eu posso tentar fazer a mais? Buscar esses parceiros que existem hoje em dia no mercado de trabalho. E não só gerar mais monetização para isso, como, né, gerar cada vez mais um crescimento... e busca pela distribuição multiplataforma que a gente tem. Já entrando um pouco mais nas nossas soluções, eu costumo dizer que a Jelly Smack é um parceiro que distribui melhor os seus conteúdos e tem diversas soluções 360 para o creator. A primeira solução que a gente sempre trabalha é com o nosso programa de criadores, que cuida da distribuição multiplataforma desses conteúdos, que foi bem o que a Rafa começou a falar no comecinho. Então, a gente basicamente hoje, vou dar o exemplo de duas redes, depois explico por quê, que é, a gente pega conteúdos do YouTube, de um youtuber que já está consolidado, grande, tem uma boa performance ali, e a gente reformata, reedita e traz ele para a linguagem do Facebook. A linguagem do Facebook ela é totalmente diferente da linguagem do YouTube, o formato, a legenda e etc. E como é que a gente faz esses conteúdos que já estão lá performar também no Facebook? Quando eu trouxe esse exemplo de YouTube e Facebook, é porque é o corriqueiro que a gente tem, mas nada impede de a gente trabalhar com TikTok, trabalhar com Quai no modelo de compilação, trazendo para o Facebook. E quando eu falo Facebook, é única e exclusivamente porque hoje é a rede social que mais tem uma monetização além do YouTube, é o programa formal que eles têm de monetização dentro do YouTube, fora do YouTube. O segundo é o licenciamento de catálogo, que nada mais é do que um aporte financeiro em troca do licenciamento de catálogo que está ali parado, antigo, que você já produziu e muitas vezes ele esqueceu. Ele já passou o potencial máximo de rendimento que ele poderia ter de monetização. E o que a gente quer é retomar esse potencial de receita por trocas de metadado, que basicamente a gente troca tag, thumbnail e título para ele voltar numa aba de procura melhor e voltar a monetizar cada vez mais. E o segundo é de produção e tradução de conteúdos. Então, a gente aproveita o RPM de países gringos. RPM, para quem não sabe, é receita por mil visualizações. E a gente aproveita o mundo como uma outra oportunidade de negócio. Criadores brasileiros que estão dentro do Facebook Brasil, por que não criar uma segunda página Estados Unidos, com audiência Estados Unidos, e aproveitar o RPM dos Estados Unidos para aumentar cada vez mais a sua monetização e o seu alcance? A Jelly Smack, ela é... Legal. A Jelly Smack, ela, como eu falei, a gente é um unicórnio global que utiliza as tecnologias para expandir cada vez mais o público e tirar essa fronteira que a gente tem dentro do país, somente Brasil ou América Latina.
A gente utiliza número e performance, analisa esses números e performance dos creators para conseguir trabalhar com eles. E, uma vez tendo o contrato assinado, a gente melhora cada vez mais a retenção dos conteúdos e dá cada vez mais um trabalho a longo prazo, mesmo uma parte de parceria e sociedade junto com esses creators. Ah, como eu falei, a gente procura sempre tirar todas essas responsabilidades e deixar vocês com o mais importante de hoje, que é o criar conteúdo, que é o que vocês sabem fazer de melhor, e vocês têm que ter tempo para conseguir fazer isso. Eu sempre brinco, toda vez que a gente conversa, converso com outros criadores, enfim, converso com veículos de mídia, que a Jealous Mac está aqui para espremer todo o suco criativo que tem dentro do seu conteúdo. O que, que é isso? Muitas vezes a gente está lá com esse conteúdo parado e a gente pode espremer ele ainda, a gente pode tirar um pouco mais, a gente pode fazer com que ele mude o formato, faça uns cortes e ele vai virar praticamente um vídeo novo. Por que não aproveitar isso? Vocês já fazem um trabalho tão grande e aqui a gente pode amplificar cada vez mais esse alcance que vocês têm. Eu trouxe para vocês um case do Rafa Bartowski, que é um dos nossos creators. Para quem não sabe, o Rafa Bartowski, ele é um dos maiores youtubers de beleza do Brasil. Ele fala sobre cabelos e beleza, ele faz reacts de cabelos diferentes, pessoas pintando cabelo em casa. E ele procurou a gente justamente porque ele queria expandir cada vez mais a sua audiência e encontrar outras fontes de monetização. A gente começou a trabalhar com o Rafa em outubro do ano passado, e em fevereiro desse ano a gente atingiu 1 milhão de seguidores na página dele. E eu acho muito legal alguns dados aqui que a gente trouxe, que ao longo desse tempo, então tem um pouquinho mais de... vai fazer um ano, na verdade, a gente publicou mais de 200 vídeos na página dele. Desses vídeos, são tanto vídeos que ele já tinha feito no YouTube, quanto os vídeos que ele entendeu, que a gente entendeu junto com ele, que talvez performasse melhor sendo exclusivamente no Facebook. A gente publicou mais... a gente teve mais de 700 milhões... de minutos vistos. Desses 700 milhões, 177 milhões de vídeos views foram de mais de um minuto. O que, que isso quer dizer? Para quem não sabe, o modelo de monetização dentro do Facebook, ele é por retenção, muito parecido com o modelo do YouTube, em que o usuário precisa ficar a mais de um minuto dentro do vídeo para ele ser monetizável para o criador de conteúdo. Isso quer dizer que ele fez 177 milhões? Não, gente, 177 potenciais minutos de monetização que ele atingiu dentro da página dele. Mas, se você for comparar, é um número bem grande comparado aos 700 milhões. Isso quer dizer que a audiência dele estava totalmente qualificada, muitas pessoas reagiam ao conteúdo dele e a gente podia gerar relacionamento com uma comunidade que ele já tinha além do YouTube. A ideia aqui é que vocês dediquem-se cada vez mais à paixão de vocês, que vocês possam ser o Rafa de amanhã, vocês possam monetizar cada vez mais em outras redes sociais, fazer com que o conteúdo trabalhe e gere monetização por vocês. A gente faz isso com o Rafa e mais 700 criadores no mundo todo. A Jealous Mac é uma empresa francesa, mas que começou na França, na verdade, e hoje a maior operação dela é nos Estados Unidos. A gente está no Brasil tem um ano e meio, mais ou menos, e hoje a gente trabalha com mais de 40 criadores brasileiros, sendo eles Rafa Bartowski, Castro Brothers, Rezende, Flow, Rafinha Bastos, pessoas que estavam procurando essa expansão de audiência e de monetização. A gente acredita muito que o talento de vocês não pode ser limitado a uma plataforma ou só monetização de publicação, de publis que vocês fazem, publi posts. Fala com a gente, vamos bater um papo. Estou super aberta para ouvir cada caso. A Jealous Mac está aqui para ajudar vocês a expandir fronteiras e crescer cada vez mais. Meu LinkedIn está aqui, meu e-mail também. Fiquem à vontade, mandem um alô. Vai ser um prazer falar com cada um de vocês. Obrigada.